Veículos pesados também precisam de toda atenção na hora da manutenção, principalmente quando falamos das baterias. Para isso, a Moura também tem solução. Sabia que a Moura também tem bateria para todos os tipos de veículos pesados? É, aí essas cenas que a gente viu antes jamais aconteceriam com quem tem uma bateria Moura em dia no seu veículo pesado. O nosso especialista em baterias para pesados, Antônio Meira, já está aqui no canal para nos contar quais são os reais benefícios da Moura para esse tipo de veículo. Então, me ajuda nessa aqui, Antônio. Em quais setores a gente consegue encontrar baterias Moura para pesados? Vinícius, nossas baterias pesadas, elas são baterias originais das montadoras e, sendo originais, elas estão presentes ali nos segmentos de veículos comerciais, nos veículos do setor agro e também da construção civil. E quais são os veículos ditos pesados que podem ter baterias Moura? Bom, nós encontramos as baterias pesadas também em ônibus, em transportadoras, né, nos caminhões. Nós encontramos também nas vans, encontramos também veículos da construção civil, tratores, retroescavadeiras, conseguimos verificar também as baterias, e geradores a diesel. Também as nossas baterias são utilizadas. Quais são os benefícios, então, das baterias Moura para esse tipo de veículo? Vinícius, nossas baterias, elas têm uma vida útil duas vezes maior quando comparadas às baterias da concorrência. São baterias livres de manutenção, ou seja, não precisam ficar abrindo aqui os elementos e ficar completando. Isso se traduz em mais segurança na hora da utilização do produto e na hora do mecânico fazer a manutenção. Tá? São baterias que suportam as vibrações das estradas de terra, também das estradas com buraco, as estradas de asfalto com buraco. Temos também a Rede Moura. Somos em mais de 84 distribuidores espalhados por todo o Brasil, porque nós sabemos que você não vai poder ficar parado e a nossa Rede Moura vai poder atender você em tempo mais rápido possível. E tudo isso, todas essas características, se traduz numa melhor relação custo-benefício para vocês. Antônio, muito obrigado pelos esclarecimentos. E ó, se a sua frota for de um veículo ou de mais de mil, não importa. A segurança e a energia de qualidade precisam vir sempre em primeiro lugar. Por isso, seja com um veículo leve ou pesado, lembre-se, Moura é Moura, sempre a melhor escolha. Eu te vejo na semana que vem. Até lá!